Neste vídeo vocês vão assistir, você irá assistir como foi feito a manutenção passo a passo de um televisor de 29 polegadas Philco PH29MSS. Que o sintoma dele? O sintoma dele, você aperta a teclazinha de ligar, ele acende o LED. Aperta a chave canal ou no controle remoto power para funcionar. Ele apaga o LED, dá um estralozinho dentro, disparando o relé. Liga o relé, apaga o LED. E nós notamos que chega a alta tensão e entra em proteção. É um defeito comum iniciante que sempre acontece com os televisores quando entra em proteção. Agora, os televisores entram em proteção por várias maneiras. Quando ocorre uma anomalia no circuito do televisor. Então ele acontece isso. Pode ser problema na fonte, pode ser problema no horizontal, pode ser no micro, pode ser em qualquer parte do TV ou no vertical. Então é isso que nós vamos ver depois que nós abrir ele e fizer o exame necessário para diagnosticar o televisor. Então, vou ligar o plugue ali da tomada, vou acionar uma tecla de canal para nós ver este procedimento que eu acabei de citar. Eu coloco assim o multímetro e o capacitor e o controle remoto na frente para vocês verem o tamanho, né? Para ver que é de 29 mesmo. Entendeu, colega? Pelo tamanho do multímetro e o controle remoto, vocês estão vendo que é um de 29, olha o monstro. Entendeu? Só para isso. Às vezes eu me esqueço de colocar, mas às vezes eu coloco para isso, para vocês verem que realmente é um de 29 polegadas. Então vamos. O televisor já está aqui o plugzinho na tomada. Vamos ligar o plug. Já está ligado. Vamos ligar a chave. A chave geral. Liguei. Acendeu o LEDzinho. Olha o LEDzinho aceso, coleguinha. Vamos apertar a tecla canal. Canal que aciona a partida da fonte para ele funcionar, a partida do standby. Ó, escutaram? Aí, coleguinha. O LED está aceso. Continua aceso. Não apagou. Vamos apertar novamente. Apagou agora. Agora acendeu novamente. É esse o sintoma dele, gente. Olha, deu uma piscadinha. Deu uma piscadinha. E volta a acender novamente. Vamos apertar novamente. Vamos apertar novamente. Tirar dúvida. Apagou. O relé dispara. E volta. Dá uma piscada. Dessa vez ficou aceso. Não apagou. Mas a tela continua apagada. Continua apagada a tela e o LED aceso. Vamos apertar novamente, coleguinha. Apagou. Disparou o relé. O relé liga e desliga ao mesmo tempo. Dá uma piscada. Dessa vez continuou aceso. Primeira vez ele apagou, agora não apagou. Então, eu vou abri-lo para nós fazer o exame para diagnosticar o sintoma dele aqui, ver qual é o problema, né? É um Philco, coleguinha. Philco, olha. Philco, coleguinha. Philco. É um Philco 29 polegadas, tela plana 29MSS. Muitos coleguinhas aí na internet, no zap zap, tudo aperreado com esses televisores. Eu já fiz vários de 21 polegadas e hoje vamos fazer o primeiro de 29 dessa marca, desse modelo e marca. Ok? Vamos dar início. Já abri o TV e vou mostrar para vocês como eu faço para trabalhar com um televisor desse.
Eu, aqui é o seguinte, gente, tá ali o cabo de ligação, que vem da cabo de força, ali, ó. Eu tiro o cabo que vem da chave, eu tiro, olha aqui, deixo ele desligado, tiro o cabo de força, olha o cabo de força, coleguinha, que vem da rede elétrica, coloco no lugar do cabo que vem da chave, o cabo, o soquete que era para ligar o cabo que vem da chave, e ligo direto. A chave fica neutra agora, a chave não vai mais atuar, fica desligada até eu terminar o serviço do televisor. Vou prender aqui na bobina desmagnetizadora, só vou voltar a ligar quando o televisor estiver pronto. Fica mais prático, a plaquinha fica mais fácil de manusear. Tiro também essa plaquinha aqui do horizontal e vertical, que é a regulagem aqui da. Tiro também ela, ó, fica solta, plaquinha, ó. A plaquinha que vem extra aqui, fora da placa mãe, não é do soquete do tubo não, o soquete do tubo é essa aqui, ó, é a outra, é uma que vem separadinha aqui, ó. Essa plaquinha é ligada na bobina defletora aí, entre o saído horizontal, vertical e a bobina defletora. É a parte de regular, que regular horizontal, vertical, entendeu? Aí na saída, que faz o filtro do horizontal, vertical, principalmente o horizontal, esses três bobinas aqui, ó. Porque esses tubos de imagem tela plana, do canhãozinho curtinho, necessita de mais peça do que aquele de 29 que não é tela curta, que o canhãozinho não é curtinho, sabe? Aí essas peças aí é peça extra que tem que colocar, que foram colocadas pelo fabricante, projetado pelo engenheiro, para poder usar esse canhãozinho curto, tem que usar essas peças extra aí, que eles colocaram a mais, que não depende de nós entender muito disso, olha, mais dois indutorzinhos aqui, ó. Isso tudo aí é do projeto do engenheiro que fez o projeto, e para poder usar o tubo de imagem com canhãozinho curtinho. Porque os telefones de tubo de imagem comum não precisa dessas peças todas não. O tubo de imagem do canhão comprido, entendeu? Mas para fazer essa tela plana com canhãozinho curtinho, tem que ter essas peças extras aqui, só quem sabe é o engenheiro aí para que serve. Eu não vou entrar em detalhes sobre isso não, viu, coleguinha? Quem quiser detalhes sobre isso, faça o estudo do esquema e do treinamento técnico do fabricante, se é que eles liberaram essas dicas, né? Eu acho difícil, entendeu? Então, vamos dar início ao serviço. Vocês que assistem meus vídeos já sabem que eu gosto de medir logo a fonte do mais beta. Aí a garrinha de jacaré vermelha, que não é mais vermelha, já está desbotada, já está meio rosa, já ficando branca. a ponteirinha preta está lá na orelhinha do tubo, lá em cima. Para quem não sabe, fica sabendo. E o multímetro já está aqui. Vou colocar na escala de 1000 volts contínua. 1000 volts de corrente contínua. Ok, colega, na escala de corrente contínua, 1000 volts, e eu vou ligar o plug para nós observar quantos volts tem a fonte do mais B. Tá aqui o plug, vou ligar aqui, coleguinha, liguei, ó, liguei, dezoito volts, esses defeitos nessas bichas, quando está em stand-by, é 18 volts. Eu vou acionar a teclazinha lá na frente. Está meio difícil aqui para mim, mas eu vou. De canal. Liguei. Opa. Voltou para 18 volts. Eu vou tirar a plaquinha lá dentro. Fica melhor para mim trabalhar. Porque eu estou sem o controle remoto aqui,
Fica difícil para mim acionar as teclas, então eu vou tirar ela e volto já. Eu tenho aqui um controle dela, mas já botei duas cargas de pilha e ela come as minhas pilhas novas. É rapidinho. Tá comendo as pilhas. Funciona, mas come as pilhas. Eu vou ter que comprar a faca de pilha para usar nesse controle. É o jeito. Eu não vou usar ele não, vou usar nas teclas lá na frente. Pronto, coleguinha, já tirei lá a plaquinha, ficou melhor agora para me acionar as teclas de volume. O motim está marcando 18 volts. 18 volts. O plug já está aqui conectado. Eu vou agora apertar a tecla de canal e vocês vão ver aqui no motim quantos volts. Vamos ver, vou apertar. Vou. 1, 2, 3 já. 120. 120, aí cai, entra em proteção, vai morrendo, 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 morrendo. Fica em 18, proteção. Quando esse televisor está em 18 volts, 19 é proteção. Viu? Eu vou ver aqui, vou fazer um exame aqui nela. Coleguinha, eu vou agora, retirei o flyback do lugar. Retirei o flyback. Retirei e vou ligar o televisor sem o flyback no lugar. E vou medir a voltagem de mais B para ver se chega. Entendeu? Porque ele estava em 18 volts, está entrando em proteção. Agora vamos ligar sem o flyback para ver se solta a fonte, para ver se chega o mais B. O mais B não saía de 18 volts. Vamos ver se agora chega a voltagem correta, ok? Vou ligar agora para a gente ver. Então, coleguinha, já está aí o multímetro na escala de 1000 volts. 1000 volts. A ponteirinha preta já está ali na orelhinha do tubo, que o terra desse televisão é na orelhinha do tubo, então já está lá também. E aqui se encontra a ponteirinha vermelha, que eu vou medir a voltagem aqui, ó, no pino 1, no pino 2, pino 2 do televisão, que é o mais B, está ali, ó, mais B. Então eu vou ligar o televisão agora, que o plug, liguei. E vou apertar a teclazinha. Liguei. Vamos medir aqui no pino 2. Pino 2. Pino 2. O relé disparou. Quantos volts, coleguinha? 121, coleguinha. Olha aí. 121. A fonte estabilizou em 121. E a gente escuta a zoadinha da fonte funcionando. Aqui, ó. 121 volts. Desde o início só tava dando 18, né? Vocês viram aí, só tava dando 18, coleguinha. O flyback tá aqui, ó, fora, ó. Aqui o bicho fora. Esse flyback, esse televisão, veio do interior. Vou desligar. Esse televisor veio do interior, coleguinha. Foi um coleguinha lá nosso que mandou pra me fazer. O mesmo que mandou outro aí, outro Samsung que eu peguei aqui, esse foi o mesmo colega que mandou também. Então esse flyback, ele comprou novo e colocou no lugar e o televisor não funcionou. Então vamos fazer agora um teste para saber se esse flyback, ele é novo, o flyback é novo, ele colocou novo. Saber se esse flyback tem problema de substituição, que não é original, ou é porque tem algum problema no televisor que não está funcionando, entendeu, esse coleguinha? Então vamos fazer esse teste, né? Vamos fazer esse teste. Porque foi trocado o flyback e não funcionou com o flyback novo. E o flyback usado, eu disse a ele que trouxesse, ele disse que perdeu, não sabe mais onde anda não. Perdeu o flyback usado. Aí complicou para mim, viu? Porque se o flyback original tivesse aqui comigo, eu ia fazer um teste aqui para com o flyback original, né? Porque nesse esquema que eu baixei da internet não bate com a placa do televisor, é diferente. É o 29MFS, mas é VA e VB e VC, é diferente. Tem essa sequência aí de letra depois do SS. Então não bateu de jeito nenhum, o flyback, a posição é diferente, não bateu. E toda vida é assim, toda vida os fabricantes só publica os esquemas sem ser o original. É complicado, viu?
tem fabricante que faz de propósito mesmo para lascar o cara. Então, eu vou agora fazer um teste no flyback para vocês verem como é que eu faço para testar o flyback no lugar. Agora, coleguinha, antes de fazer o teste no flyback, eu vou medir a frequência horizontal na base do saída horizontal, ok? O multímetro já está na escala de 200 kHz, tá aqui, ó. O televisor já está ligado. E eu vou colocar aqui a ponteira aqui na base. Na base. Aqui, coleguinha, na base, ó. Na base do saída horizontal, ó. Lá está ali o B, tá vendo o B ali? Pronto, vamos ver quanto. Olha aí, 15 kHz. Frequência certíssima, 15,5. Então, quando retira o flyback, chega uma B e chega a frequência horizontal. Tudo beleza, até aí está funcionando tudo na medida. Ok? Olha aí, 15 kHz na base do saída horizontal. Agora, coleguinha, eu vou fazer um teste aqui que vocês não viram ainda não na internet, eu acho. Olha, o fio branco está ligado aqui onde tem COL, quer dizer coletor. Fio branco vai para o coletor de transistor de saída horizontal.